Deixa que eu falo, tudo bem, galera? Eu sou Alex Bajé, passando aqui para a nossa resenha sobre futebol. Eu quero falar sobre o seguinte, ontem, ainda na sexta-feira, veio uma certa notícia que impactou, né? Alguns chamaram de bomba, mas é uma notícia que impactou, que a Comebol notificou o Santos, inclusive colocando a possibilidade real de que o Santos não possa jogar a decisão agora da quarta-feira contra o Grêmio dentro da Vila Belmiro. Eu sei que não tem torcida, que talvez isso não influencie, mas eu quero abordar um outro ponto. A Comebol parece que está mais atenta a algumas situações. E vocês lembram o porquê dessa notificação? É sobre isso que a gente vai falar agora. Dá o like no vídeo aí, dá o joinha para fortalecer a resenha, se inscreve no canal, pô, passamos de 72 mil, dá esse moral aí, espalha nos grupos de WhatsApp, vamos aumentar a bajezada. E aperta o sininho para receber as notificações. Bom, vamos lá. É, o Santos, quando jogou contra a LDU, o primeiro jogo foi lá em Quito, depois o segundo jogo na Vila Belmiro. E durante a partida, antes e durante a partida, houve queima de fogos de artifício no lado de fora da Vila Belmiro. Inclusive com sinalizadores. E alguns caíram no gramado da Vila Belmiro. Então, o que é o entendimento da Comebol? Primeira coisa, cara, não pode ter fogos, não pode ter aglomeração. não. Imagina caindo um sinalizador, que também não pode, nem o um sinalizador, imagina ele caindo dentro do gramado. Então, esse é o primeiro dispositivo da, da, da Comebol. Opa, não, peraí, aí. Já tem que ter notificação para o Santos. Bom, essa notificação, ela não é já a alteração do mando de campo. Mas essa notificação, ela implica, dizendo para o Santos o seguinte: o Santos tem que. Colocar agora as suas justificativas, tentar descolar dele e clube é, possivelmente uma atitude de torcedores, porque senão a punição da Comebol é tirar a mano de campo alterar a mão de campo. Então, naturalmente, como o jogo do Santos já é na quarta-feira contra o Grêmio, o jogo não seria lá. Bom, não sendo lá, como não tem torcida, não tem especificação de quantidade de torcedores ou obrigação de quantidade mínima de torcedores, provavelmente passe para algum estádio. É, pode ser um Paquembon, o Santos joga, pode ser um Morumbi, enfim. Mas eu quero pegar o ponto chave que é a Comebol olhando para algumas coisas. Que a gente precisa que sejam olhadas. A Libertadores da América, até hoje, por vezes a gente diz assim, pô, os caras querem comparar com a Champions League, mas não, não tem a mesma organização, não tem a mesma fiscalização, os cuidados. Poxa, na Libertadores a torcida faz o que quer. Olha o que acontece de pressão quando um clube brasileiro, por exemplo, vai jogar no Paraguai, vai jogar na Colômbia, vai jogar no interior da Bolívia, vai jogar na Argentina, no Uruguai. Parece que isso está passando um pouco e isso é muito é, é, é muito é, necessário que se faça. Mas onde é que eu quero chegar? Vocês vão lembrar que há é bem pouco tempo. Teve um jogo do Grêmio é, pela Libertadores, eu não vou lembrar qual é o jogo, mas a própria direção do Grêmio teve um cuidado, de, juntamente com a assessoria de imprensa, postar um pedido na conta oficial do Twitter do Grêmio. Solicitando que os torcedores não tivessem esse comportamento de importunar adversário. Porque o que estava que acontecendo? O que, que tinha virado meio que rotina? Poxa, você tinha que fazer toda uma logística para poder se hospedar num determinado hotel, e isso valia também aqui em Porto Alegre, porque a gente sabia que em algum momento tinham grupos lá de torcedores ou de torcidas organizadas que iam para a frente do hotel fazer. Barulho durante a madrugada e, por vezes, nem atrapalhavam o sono dos jogadores, e sim da vizinhança. Porque os jogadores geralmente, quando ficam num hotel top, num hotel de muita qualidade, naturalmente esse hotel tem todo um, um reforço também da condição acústica, do isolamento acústico. Então a, a delegação acabava não sofrendo problema nenhum, dormia tranquilamente, e os vizinhos do hotel que sofriam, que viravam noites e madrugadas com o barulho. Então, a notificação da, da Comebol, ela tem esse peso. Eu não sei se pode ter vantagem para o Grêmio não jogar dentro da Vila Belmiro. Sinceramente, não sei. É, eu ainda considero assim, mesmo que não tenha... A torcida presente, eu penso que você jogar na tua casa, você sabe exatamente tudo o que acontece. Né? Você sabe exatamente. Pô, geralmente quando eu tô pela esquerda, eu vou cruzar essa bola porque eu sei que o meu centroavante, ele tá entrando pelo bico da grande área oposta. E aí, se eu olhar, eu tenho uma placa ali de, de sinalização. Tem sempre alguma coisa. Entendeu? Ah, tem, tem um, uma pintura no muro que eu tenho como referência. Isso vale muito como detalhe. Mas eu penso que o principal dessa notificação da Comebol seja, quem sabe, finalmente, a Comebol mostrando que ela quer organizar, que ela quer fiscalizar, que ela quer fazer cumprir um determinado regulamento. Se a regra diz que você não pode ter fogos de artifício, que você não pode ter é, sinalizador, que você não pode ter nesse período, principalmente restritivo, em função da pandemia que a gente está passando, você não pode ter aglomeração de torcedores. Então que se faça valer essa regra. Para mim o principal recado está aí. Se pode ser vantagem ou não o Grêmio deixar de jogar na Vila Belmiro, jogar no Morumbi, no Paquembu, onde quer que seja. Se pode ser desvantagem para o Santos. Bom, isso é um problema que a gente vai ver na prática dentro do jogo. Mas a fiscalização da Comebol eu penso que seja a grande notícia desta sexta-feira. Notificando e o Santos já encaminhou as suas justificativas e agora a Comebol deve se pronunciar, quem sabe, no máximo até segunda-feira, para definir se altera ou não o mando de campo da quarta na decisão da Libertadores, independentemente de onde quer que seja o jogo, que o Grêmio vença. Dá o like no vídeo aí, dá o joinha para fortalecer a resenha, se inscreve no canal, espalha nos grupos de WhatsApp e aperta o sininho para receber as notificações. Abraço todo mundo aí. Até daqui a pouco.